defesa da Kaia. Auxilia muito a segurar e também o abaixo ataque. Olha, pega o Reed e o GC neutral Sig. Que fala. Conversão, muito bom. Aí, cara, mas Power Level ainda botando sempre mais dano. Trofe bom, mas... É, Guixabô ficou desarmado. Pô, perfeito. Finalizado. Seu Machado tenta reagir, mas Guixabô agora toma dianteira com essas catadas, indo pra cima, procurando combate. Acabou sendo punido em sequência finalizada. Dos lados, finalmente ali, encontra uma chance de farmar dano. Mas o Paralel responde logo em sequência. Olha essa leitura! Agora, que bonita isso. Conexão! Nossa, meu controle também sobre o Guixabô. Bota esse DR, tem que fechar. Mais um DR. Muito bom, conseguiu a reação. Terceiro! Tá lá fora, Power Level chega bem com esse outro light, pega seu Spear pra fechar, mas. E ó. Ih, não acredito, o acabou cara. Cortando, o Guixabô desceu, passou ali, cara, matando o cara com o Tron, foi finalizado. Faltou controle ali no GP. Mas olha essa reação, é muito rápida e segura de usar, né? É a diferença aí que a gente vê bem clara. Ótima sequência. Acho que já igualou o dano. Mas uma vantagem de estar na terceira estoque. E o Troll ali conectando e volta, mas não, não cara. Agora a gente consegue acertar. Eles lá estão lá de duelo bem equilibrado. Mais um. Olha esse recuo. Tranquilo, bem paciente, aproveitando pra punir e fazendo essa construção de dano. Essa outra trouxe do Noel agora muito boa, ainda vai desarmando a Tiff no recuo. Olha aí, partida aí que ambos os jogadores aí estão num nível muito semelhante. Talvez alguém tenha algum pit escondido, olha essa pressão. Ficou sem recuo. Neutral Light vai pra Neutral Sig, quase Cine. Finalizando a Tiffany, cara, o Der. Olha aí, não tem recurso. Foi quase. O Real tá tentando bastante ali, tá confiando nessas signatures. Tentou dar um Sig agora. Vai adiante e consegue a confirmação. Mihal, uma boa vantagem mesmo pra aproveitar, Mazinho, mas olha. É, Mihal não deixa crescer não, tá ali tentando descontar rápido. Olha lá. Faz ali. Já pega essa pressão. Dá um light ser, muito bem. Dá um light, deixa o adversário desarmado. E o segundo. Mas olha, Nexer de Spear. Conseguindo se esquivar. Olha essa sequência. Ótimo, e o ser adiante. Porno, bate o recover na medida que der espaço, pega seu machado. Ó, outra vez. Recover. Vai garantindo aí seu Hammer em sequência. Já pega pra fazer uma... Olha Dali, Russian Maf. Já vai trocar pro seu Hammer. Olha, faz a cobertura e desconta rapidamente. Cima de finalização. Sai de além de ser um movimento com bastante força, é 20 de dano. Nossa, olha o ser adiante essa ali. Essa resposta. A Blaze Guard, beleza. Não destruindo. Muito dano em cima dessa segunda estoque, já podendo finalizar. Ciclash. E pega o dano lá embaixo. Leitura desse GC Sidelight pegando o Dead Out lá, super ambicioso. Olha, Noel já quase confirmando. Bota o Nerm e alta guimpado. Vai atrás. Vai aproveitando essa vantagem pra construir mais dano. Pressionando muito. Olha, Neutral Sig, tá lá. Mial, não tô sabendo reagir a essas catástrofes dele. Faz o troll, tenta se aproximar. Ah, que leitura importante. Pro outro do stage. Pressionou bastante. Tipo, certo, cara. A punição não podia ser melhor. Vai ter da Loud GP, tá lá. Isso. Que isso, olha, cara. Nossa, olha, toma esse troll também. Ele volta. Recuperou o troll. E olha isso. Cara, é isso mesmo que ele tem que trazer. Não pode perder tempo, né? Já tá no momento aí bem comprometedor. Olha, olha isso. Uma situação complicada ali, cara. Mas sim, a Tio agora pode bastar. Empala tá econômico, quer acertar um hit em segurança. E o DER adiante. O Tap nessa rotação vai conseguir. Olha o da Light certo, tenta o troll. Cara, que situação. Nossa, ele ficou preso na parede. Mais. Neutral Light. Nossa, agora. Nossa, cara. Troca pro Tô demais o empalo da Light certo. Já basta. Mas ó, interessante pensando. Pensando no Small Bro Raven, se ele tava bem... É que então, às vezes ele também não sabia muito bem do dia. Não quero de Kunai. Nossa, lindo ser do Wilson. Como vai buscar? Olha, cara. Jade. Okay, bom, pra não tomar. O troll tá... Nossa, o recovery. E chega de dar um heavy, Jade. Meu Deus. Meu amigo. Meu cara. Deus. Cara. Consegue abrir, farmar um bom dano agora na Armed, mas...
muito atrás, né? Nossa, sai de seguir o troll, Jade! Aí vocês dão um sig, não conecta por pouco. A gente consegue pegar seu bowl. Olha a sequência de double dare, sério, o troll! Se manter vivo não pode dar vacilo nenhum. Bate esse neutral air. Tem o Tom Graft, quem é seu neutral signature. Mais um neutral air, vai na soma de dano e vale a conversão! Uma dodinzinha que pelo menos, mano, se pegar sabe que tem string, mas tem que correr atrás do resultado, cara. Nossa, não tem jeito. Ótima leitura, perfeito. Ótimo satellite ser do Toast agora. Bom, acompanha bem pra esse sério agora. Cara, interessante. Deu um satellite, vamos pra dar um sig ali pra cobrir a dodge. O neutral sig muito boa, já finaliza. Caraca. Vai ficando pra trás, hein? Precisa reagir, é o momento final de... Que isso, cara? Meu Deus do céu. Seu de dano vai ter um pouquinho de tudo. Vai bastar você fazer uma boa movimentação. Mas olha esse start do Miau, hein, pro duplo GP. Vai buscar um triplo, nem foi necessário. É. Ótimo, da Odd Zero. Sério, cara. Já tá deixando o Jank, o damage, Sidelight e Neutral Sim. Pica é do Cat. Todas as outras somem quando você toma um hit. Interessante. Nossa, cancelando tudo! Que é isso, cara? Vejo o mínimo motivo pra ter acontecido aquilo. Ótimo, certo. Beleza. Blazer Guy? Tranquila, tranquila. Vitória! Nossa, como pula por cima perfeitamente, né? Neutral Sig, a Blaze conseguindo ficar bem seguro. Uma movimentação muito boa. Pegou o Eclipse! Finaliza! Olha, consegue chegar bem. GP. E o GC não é de GP agora. Blaze Guy finalizado. Ele com Neutral Air. Pula por cima, bota o Neutral Light, cara. Ótima movimentação do Noel agora. Ui, o Sera agora acompanhando a volta da Blaze. Faz outro combo, leva pro Neutral Air, mas o pick-up de Side Seek do Blaze Guy. É, cara, e o Recovery agora! Por isso que nossa, mais um Sera, Noel, sobrevive. Sobrevive, mas aquilo no limite, nossa, mas né? Esse Recovery, cara. Então, o que ele vai fazendo ali, cara, sobre bala. Vitória, não, segue boa. E o Troll, cobrindo. Cara. Neutral Light ali, miau. Abrindo novamente com outro Neutral Light. Pega espaço. Nossa, lindo. Tudo. Miau consegue conversão ali com o Sério. Olha esse GP agora num bom ângulo. Troll foi tarde. E mais mas um, GP aproveita o máximo. Agora tenta dar um Sig, não acaba não conectando. Disse Side Sig também não. Vai levar a punição completa. Olha, já bastante dano. Neutral Sig do Impala. Ótimo. Eu contra o Sig, ele voltando pro stage, ó, pegando um pala e... Olha! Sim. Tá caindo. Você não para, hein? Não para, olha vai o double! Isso, olha isso, bate o Ser. Miau, ainda um pega essa saída também, de né? Pode confirmar o impala. Mais um! Nossa, e o Der, perfeito! Neutral Air ali no Miau, ganha espaço, pega a Spear. Consegue esse Ser, beleza, tem controle desse jogo. Nossa, vai. Pega a Dodge! Fala assim. Cara, então ela voltou numa linha perigosa ali também, hein? Agora sim dá o recovery. Light recovery, bonito. E o Impala vai, força. Soma dano na arma de Miau. Na Neutral Light agora do Impala. Nossa, pescadinha! Signature! Mas aí, somando bastante dano. Neutral Air recovery novamente. Impala. Ai, chegando com a dano. E a side, Signature. Abriu a brecha, mas Impala também se esquiva da Signature. Neutral Sig quase finalizando. Pode ser um 3 stop em um GP. Pra isso. Se você pode dodge ou algo do tipo. Se eu puder, ia buscando um triplo, já é muito dano no Noel. Impala pra dar o Signature. Final contra a Blaze Guy. É só o movimento que falta, hein? Bate o Der. Mais um. E o GP pra garantir. Botou o Ser ali, buscando recuperação. Então, sim, se expõe, mas também o Impala não consegue. Olha, tá sem recovery. Ih, entrou o GP. Um bom delay. Tentou aquela clássica do Impala. É, mas o Impala tá mais ligeiro pra essas balistas ali e o Mico. Blaze. A sequência poderosa de Hammer. Sabe lá de tão lá de ser. Nossa! Nossa, punição! Cara, tá quase vivo. Finalizando. É o último recurso, o Tron! É muita defesa da Kaia. Auxilia muito a segurar e também o abaixo ataque. Olha, pega a Reed e o GC Neutral Sig! Que conversão! Muito bom! Ali nas alturas da Blaze, pega seu Hammer novamente, já tem bastante dano no Impala, hein? Pode confirmar. Lembrando que esse é o jogo potencialmente olha. Precisa, Light Ser vai finalizando. Tirei é kill damage, situação, mas é olha... kill damage, dá um Light Ser. Mais um, vai ser a garantia. Botou um recovery na Armad, pega seu bowl. A Blaze, dá um Light Recovery pra garantir a vitória do Last Chance Qualifier North America.